Fala galera, meu nome é Bruna Romanato, eu sou sexóloga e empresária do Home Erótico e este é o programa da Romasex um espaço livre para a gente falar sobre sexualidade e levar o prazer ao alcance de todos. Então hoje estamos aqui com o senhor Romasex nos comentários técnicos. É... Boa noite, boa noite a todos aí em casa, boa noite Bruna. Boa Obrigado noite. mais uma vez, é um prazer participar. Né, do bate-papo com a Roma. Os comentários técnicos melhor ainda, que a gente dá aquelas né, alfinetadas boas. Vamos com tudo. Muito bom. Então, gente, hoje é um programa muito especial, que é um programa de lançamento de um produto da Roma Sex, o Roma Sex Lubri. Então, assim, estamos muito felizes com esse é, lançamento e eu queria contar um pouquinho da história desse lubrificante, porque na verdade, eu e o Rodolfo a gente é um casal que gosta muito de lubrificante. Ah, eu adoro. <laughs> eu adoro. Né? E E assim, isso foi é, meio que recente, né? Não era desde quando eu era novinha essas coisas. Eu quando me tornei sexóloga e fui entender a importância do, do lubrificante, fui usar o lubrificante, ver o quanto era bom. E aí eu e o Rodolfo, a gente conheceu um lubrificante que imitava porra, né? E esse <laughs> lubrificante saiu de linha. Que eu lembro que eu comecei a caçar, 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 caçar esse, esse lubrificante. E aí achei um cara que tinha lá em Paraná, no Paraná. Duas unidades, mandei trazer. E ele, ah, fica aqui parado esse lubrificante, ninguém quer. E eu falava, não, ninguém quer não, é muito bom. E não era só porque imitava a porra que a gente gostava, tipo, não era isso. Era porque ele deslizava muito, não deslizava era? Deslizava muito e parecia realmente uma lubrificação natural, né? É. E aí a gente ficou nessa saga caçando, fomos na feira erótica, fomos em todos os estandes e. Qual o melhor lubrificante você tem? queremos ver todos e não, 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 não. e não sei o quê. e a saga e caçando e procurando em vários fornecedores e nunca a gente achava um parecido com aquele que a gente tinha visto e amado, né? Que saiu de linha. E aí como eu sou farmacêutica, para quem não sabe, antes de ser sexóloga, já falei aqui algumas vezes, a aroma sex é farmacêutica com especialidade em farmácia de manipulação então eu sou uma manipuladora hum. <laughs> e aí enfim com meus contatos um amigo enfim não sei o que vamos lançar o, o, o nosso vamos e aí ficou um tempão nessa de Manda a amostra. Ficou bom? Não. Ficou ruim? Faz mais isso. Põe mais aquilo. Não, não, não. Precisa, precisa ficar mais, menos oleoso. Precisa ficar mais isso. Ficou incolor. A gente quer que coloque a cor. E não sei o que Enfim. Então, ficou aquela coisa bem é, criteriosa mesmo até chegar na fórmula ideal. Na é. fórmula que a gente se apaixonou. E aí, a gente falou. Roma, sexo, Lubri pode lançar, que ficou maravilhoso. Então, assim, testado... Siliconado ainda. Aprovado. Ele é a prova d'água, resistente à água. Então, ele forma uma película na mão, é, ou na pele, né? Nos locais que você passar. Então, mesmo depois, se você lavar a mão e usar na água, você vai sentir que ainda tá com uma... o produto. Então, isso é, tipo assim... É, última geração do lubrificante. É, é né? E, e ele imita de fato a lubrificação natural. É, é incrível, realmente. O pessoal da farmácia lá das fórmulas, a galera tirou onda. É, ficou muito bom. Ficou muito legal. Então estamos muito felizes com o lançamento. Estou recebendo muito feedback legal. O pessoal tá comprando, tá gostando. Entregamos bom... em todo o, todo o Brasil. Né? Isso. Outros Nova... sex shops já estão comprando para colocar no sex shop deles o Roma Sex Lubre, gente. Olha só que legal. É isso aí. Então, eu estou, assim, num orgulho demais e feliz de poder apresentar algo que a gente realmente vai usar para gente e que a gente quer que vocês também aproveitem e saibam usar algo com segurança, que vai te trazer um conforto. Porque, de novo... As pessoas ainda não entendem que o lubrificante, ele não é só para substituir quando a mulher está ressecada ou o lubrificante é só para o sexo anal, porque tem muita gente que pensa isso. O lubrificante, ele é para trazer o conforto e a segurança para não estourar a camisinha. Então assim, ninguém fala sobre isso. A camisinha com atrito, ela tem grande chance de estourar. Com lubrificante, e ainda mais esse que a gente já testou, aprovou, não vai agredir a camisinha e tem mais chance de você ter um, uma, um, uma transa mais duradoura, mais segura. Então, assim, não deixem de usar lubrificante, gente. É isso. E no, e no, e no e Glory eu... Hole também eu utilizo bastante esse, hein? É. Na última. Aliás, a gente, a gente vai falar das festas aí, né? Isso. Então já tem no site, acessem lá www.romasex.com.br e adquira o seu Roma Sex que entregamos no Brasil inteiro. Inteirinho, tá? vem <laughs> com a gente. E aí a gente quer falar alguns recadinhos, é, queremos contar, que eu vou deixar essa parte para o Rodolfo, como que foi a última Cucode no Dominatrix. Nossa, foi com maravilhoso. Com toda hora sem parar. Ganhamos a coroa. Eu, Fred toda hora sem parar. E Bruninha. Bruninha também ganhou a coroa. É, hum. né, mole não. A, a festa começou, eu achei que ia ficar vazio, né? O pessoal demorou um pouquinho para chegar. Já começou com um, um casal que chegou do nada. Ah, é, vamos contar é, esse casal. Porque tinha um casal no radar. E o rapaz mandou uma foto da menina sem calcinha no aplicativo de, de nas redes sociais de liberais, né? Aí aquilo já me deixou louco, porque eu falei: "Bruna, olha só". Ela tava no bar. O casal tá aqui no com bar, o vestido pertinho. pra cima, sem calcinha. E ela tira uma foto assim sem Era calcinha e manda para eu. Eu falei: "Nossa, não acredito". De repente, quando eu olho assim a Bruna Rodolfo, não é o vestido da menina da foto? Acho que ela chegou e eles vieram mesmo, vieram em 10 minutos. Chegaram lá, a gente trocou uma ideia, né? Eles já, ela já, O pessoal já, já conheceu o toda hora também. Aliás, o toda hora conhece todo mundo. Todo mundo, mundo conhece né? Impressionante. Toda hora. E aí a gente trocou ideia e aí fizemos uma troca ali, né? Uma troca maravilhosa. Sim. Nossa, rolou uma, uma química gostosa ali. Depois eu quero até repetir, rapaz, com esse casal <laughs> aí. Bem legal. Sim, foi ótimo. E aí, aí começou a lotar, a... o Dodô Pitbull chegou. E aí, o Dodô? Nossa, o Dodô Pitbull <laughs> fez algo inédito nas festas com o Cold. Eu nunca vi um negócio desse. Conta aí, Bruninha. Conta aí que eu não consigo nem falar. <laughs> Um beijo, eu sei, eu Dodô. Eu não sei nem como é que eu falo isso, mas um beijo, <laughs> Dodô. Tamo junto. Um beijo, Dodô. É isso aí. Vamos nas nossas festas lá que vocês vão entender. Mas foi maravilhoso. Dodô, gente... Ousado. Ficou com todo mundo no palco. É. Foi trocando, colocando as mulher, a mulherada. E foi maravilhoso. Inclusive ele levou a esposa dele, que eu fiquei muito feliz de conhecê-la. Um beijo. É maravilhosa também e é isso, né? O Dodô, ele é um, um, como que a gente pode falar assim? Ele é um stripper diferenciado, porque poucos strippers interagem assim, né? No final e tal. E ele não tá nem aí. É. <laughs> Foi muito legal. E aí, o que mais? A Hot Wife. Se vocês quiserem ver mais, gente, põe no X Vídeos que tá lá. O Dodô falou que ia me colocar. <laughs> falou que ia colocar tudo que aconteceu. Oh, gente do céu. O que mais? Aí ah, depois, Hot Wife também, a Fox. A Fox, linda, maravilhosa, entrosando. A gente amou conhecer fervendo. ela, o marido dela. Bem safadinho, o marido dela figuraça, a gente boa demais. Participou de tudo, a gente fez uma umas bagunças lá e ele participou, participou e gostou. Participou, bem tava... disciplinado, tava bem educadinho, auxiliando ali o, o comedor, né? Felizasse. Feliz da vida. Sensacional. <laughs> muito bom. Um beijo, Fox. A gente adorou conhecer vocês. Beijão. Com certeza vocês vão fazer um repeat aí em algumas das nossas festas, porque essa festa foi foi show. Foi muito legal. E fora os entrosamentos, né, de cantada, de paquera que a gente deu no no decorrer da festa, né? Então ficou no 444, né? Eu, você e o Fred que se juntasse tudo dariam 12. É, <laughs> imaginam imaginando duas pessoas entrosando, ia ser legal. Sim. Então a gente só tá contando isso para dar um uma como que fala? Um chamariz. Um chamariz para você ir na nossa festa hoje. Montparnasse de pré-Carnaval, tá? Então vai ser com a Carol Jesse, que ela é simplesmente maravilhosa, e ela é, tá esse ano como passista de samba também nas escolas. Eu só não sei qual escola que é. E aí ela vai fazer um polidense já mais pro Carnaval. E Olha. também a Núbia Del Fuego, que, gente, a Núbia tem, assim, anos, luz, experiência. Ela vai fazer... Todos os shows que eu vejo dela sempre parecem um novo show, porque a mulher é foda. Ela tem uma presença que eu sou suspeita, apaixonada. Ousada. Então, Núbia e Carol, vai ser maravilhoso, já em clima de carnaval, pra gente já ir viajar, cada um... É, no clima do carnaval, então e outra coisa que eu queria falar também que eu vi esses dias uma moça reclamando ah o carnaval não é mais para mim é, eu já me sinto velha não, não dá mais e eu queria falar assim gente o carnaval é a época do ano onde os brasileiros estão mais felizes onde os brasileiros se permitem viver coisas que eles não se permitem viver o resto do ano é até um pouquinho legal a gente refletir sobre isso, porque por que só pode se permitir no carnaval, no carnaval né? né? Então, já, é. já ouvi muitas amigas minhas, ah, porque no carnaval eu faço beijo triplo, ah, porque no carnaval eu beijo meninas, ah, porque no carnaval... Então, assim, mas tudo bem. Se, se você se permite viver isso no carnaval, então se permite viver isso sem cobrança. Você não está velha demais. Para pôr o glitter. Você não tá velha demais para pôr um cropped. Você não tá velha demais para colocar um topzinho, um shortinho e ir para farra. Você não está velha demais para beijar geral, para fazer o que você quiser, desde que seja a sua vontade, a sua regra, com segurança, com lubrificante da Roma Sex e com é. camisinha. É isso aí, gente. Então, esse é o recado que eu queria dá porque assim as mulheres se cobram demais e porque é, o carnaval é a época que as pessoas se permitem então se permita viver direito vai bota o, o, o glitter e se joga né a vida é uma só né sim tem que aproveitar senão Com ela certeza. passa e você não aproveitou e aí e vem para nossa festa então hoje no dominatrix venham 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 que mais? Preços, preços, ó. 50 casal ou 120 consumado, né? Uhum. Mulheres 40 e 60 com consumação. E homens 80 ou 150 com consumação. Show. É isso aí. É, fora isso, vamos falar. contar daí, né? Sim, mas antes vamos falar do, do carnaval. Ah, tá. Pode porque falar. Porque a gente... A gente vai fazer uma participaçãozinha especial lá no Carnaval de, de, de Balneário, né? Uhum. Onde a gente vai distribuir alguns lubres, lubres lá pro camarote da Marine Márcio. Que, aliás, Marine Márcio, um beijo grande. É sempre um prazer um e, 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 e uma honra estar tá participando aí dos, dos carnavais lá, Sim. lá em Balneário. Gente, para quem não sabe, o carnaval em Balneário. É como se fosse a o templo <laughs> o templo do meio liberal tá todo o meio liberal envolvido né Isso, para é. se é tipo o um evento o um encontro anual é. do meio liberal e esse ano infelizmente a gente não vai poder ir mas é, querendo ou não vamos estar presentes ali no camarote da Marina Março sala Z então se você ainda não decidiu onde ir quer ir procure é, Marine Márcio, procure promoters confiáveis para comprar a sua o seu pacote. Confiáveis, gente, confiáveis, é. né? E outra coisa é que a gente vai para Bahia. A gente nós vai... vamos para Bahia. Eu tô sofrendo que eu não vou para Balneário, mas eu tô muito feliz que nós vamos para Bahia porque ninguém é triste na Bahia, não é mesmo? A gente vai, a gente vai para Bahia. Casal Tatu, né? Casal Tatu vai receber a gente. Casal Tatu. Beijo grande, estamos chegando já já, hein? É. Muito em breve. Muito em breve. Vamos ferver naquele. Ah, ah é. eu quero fazer praia, praia naturista, assim, sabe? Não sei nem <laughs> se tem. Se não tiver, é melhor ainda. Né? E aí já fica ali à vontade, aquele mergulho peladão, langolango assim, ó. Sim. Vai ser legal, vai ser legal. E... Depois do, do Carnaval, vamos, vamos falar agora do nosso final de semana intergaláctico que foi esse final de semana agora, que a gente foi curtir depois de um tempinho uma casa de swing e a gente foi na Inner, né? E a Inner tá com uma nova configuração, tá com uma nova casa, um novo espaço, um espaço bem mais amplo, um espaço bem mais legal. E se eu fosse apelidar a Inner né? eu colocaria como a Disney, a Disney do meio liberal. A casa parece uma Disney do meio liberal, é um negócio incrível. Olha, tem ringue, tem ônibus, tem milhares de cabines com glory hole. Milhares com numeração. Tem cinema, tem, tem um cinema. cinema, tem uma prisão. Não, Isso é surreal. É, é muito maneiro. Eu passei e vi uma menina presa. Tu viu? Tá presa, amiga. E o labirinto Gente, gigante. Tem um, o ringue é um octógono. É. O octógono é igual de UFC? Do UFC, é. Igualzinho com a grade em volta. E aí você pode ir lá no meio, transar lá e fica todo mundo olhando. Todo mundo vai, é isso aí no ringue. A gente usou o toque, eu achei maravilhoso. maravilhoso. O ônibus estava muito cheio, a gente acabou não subindo. Eu não nem entrei no ônibus. É, não entrei é. no ônibus. Mas foi muito legal. E tem milhares de glory holes. A casa realmente ficou uma estrutura muito E top. o glory hole é legal que você veste ele, né? Então você, tipo, como se fosse uma lona, assim, bem presa, que você veste você consegue abraçar a pessoa que tá do outro lado, né? É Só precisa bem legal. levantar um pouquinho pros, pros é, altos. É, senão ficou agachado. Cheguei em casa com uma dor na perna, de tanto que eu fiquei no Glory Hole. Já tinha malhado a perna de dia. Nossa. A noite ficou assim. Porque acho que eles colocam para galera de 1,70. É, no máximo 1,78, 1,80, né? Aí a pessoa tem 1,91. Eu que ,91, tenho 1,91, tem que agachar e ficar com a perninha assim. Às vezes eu tenho que ficar segurando. <laughs> Mas foi bem divertido. A gente estava com os amigos lá, né? Sim. E a gente se divertiu. Foi muito bom. Encontramos muita gente conhecida. É, ver a, a, essa galera também é gostoso, né? Você vê que é, encontrar amigos é muito bom. E depois teve After no Paraíso. After no Paraíso de lei. <laughs> Até domingo à noite. Até domingo que vem. Muito bom. É isso, que mais. É... Fora isso, Riozinho agora. Ah, Riozinho, gente, olha só. Você que está no Rio de Janeiro, você que está no Rio, não deixe de conhecer a Riozinho, que a Riozinho, ela tem um Carnaval, uma programação espetacular, já está rolando já. Se eu tivesse, se eu pudesse ir, tá no Rio de Janeiro, com certeza eu ia curtir a Riozinho como Ponte Liberal. Sim. E está fervendo. E a gente vai ter uma programação também do casal Roma Sex é, no dia 8. 8 de junho, 8 a 11. Isso. Que vai ser o dia dos namorados, né? Lá na Riozinho. Sim. Então, gente, já estamos vendendo os pacotes. A gente anunciou aqui duas vezes já, falando que íamos começar a vender. Já estamos vendendo. Então, chama Roma Sex. Reservem os seus quartos, são apenas 20 suítes. A gente já está com seis suítes reservadas. Então, assim, até junho, com certeza, passou o Carnaval, a galera vai reservar. Então, fala comigo. É... Com certeza vai ser maravilhoso. A gente colocou é, uma programação com muitas festas, deixando apenas livre a sexta noite para a gente poder ir na acha. <laughs> para quem não conhece lá no Rio, porque a galera de São Paulo que vai com a gente não conhece, então a gente queria ter essa janela para poder ir lá e o resto a gente vai ficar inteiramente na pousada Riozinho. A gente vai é, ter poupare, festa festa com espuma na piscina, é, champanhe. A festa de sábado à noite vai ser no tema cabaré. Porque a gente é o cabaré na Riozinho. Cabaré na Riozinho. <laughs> e vai ter surpresa. Todo mundo vai ganhar um brinde homosex pra Opa. quem ficar hospedado, né? Eu já gostei. Com o tema cabaré. E é isso. Vai ser assim: a gente está muito, muito, muito ansioso. Vai ser maravilhoso. Então, programação ótima. A, a pousada é pé na areia. Então dá pra gente ir todo mundo pra praia, voltar, curtir a piscina, fazer esquenta, ir pra balada. Gente, vai ser maravilhoso. A pousada é de muito bom gosto, a gente vai. E amou. também, qualquer coisa bate lá no quarto, né? casa Roma Sex. Podemos entrar? Né? Ainda não sabemos o número do quarto, mas a mas gente vai assim divulgar. Assim que sair, a gente divulga o número do quarto. Com certeza. É isso. Então. Ah, então é isso, né? É. É... bem ontem eu separei um trechinho que eu tava vindo no rádio. Tá, uma moça falando é... sobre um tema de relacionamento, né? E me chamou a atenção porque ela estava falando que as pessoas não conversavam hum. em relação aos seus desejos, né? Uhum. Em relação a e elas se privavam daquilo, né? E eu achei interessante, eu queria até bater uma com você em relação a esse assunto. Que era o seguinte: a menina, ela sempre ia para a casa da, da avó dele, né? É, no início era uma coisa tranquila, todo sábado era o jantar da avó, mas depois de um tempo começou a se tornar maçante, né? Não ficou uma coisa tão legal. E aquilo começou a incomodar ela, começou a incomodar ela. O dia que ela falou, poxa, então, não vou, acho melhor você ir sozinho. Ele ficou, pá, né, como assim você não vai e você não me avisa? Aí ela jogou, ah, não, mas eu ó, tô gastando muito dinheiro, é, com passagem, com não sei o que, tá, tá, tá. E ele chegou para ele e falou, poxa, mas por que você não me falou então, né? Uhum. Porque realmente é importante ter esse diálogo, né? Sim. de você conversar com a pessoa, de você falar com ela, né? Para a pessoa saber realmente o que está que acontecendo. Tu vê, ela se privou, né? Não falou. O cara ficou sem saber também a vontade dela. E é só uma questão de alinhamento, né? Você tem outro exemplo assim também interessante? É, o que eu tenho recebido bastante são mulheres inseguras em relação ao homem, mas também elas não conseguem conversar, por exemplo. É, é isso. Chega no final de semana, o, o cara não conversou, não combinou já o final de semana inteiro com ela. Aí ela já fica insegura. Será que ele combinou com outra? Isso namorando, hein, gente? Será que não sei o quê? Olha. Né? <laughs> e aí, essa coisa do homem também, às vezes. Gente, não grila tanto, eu acho, sabe? O homem é mais relaxado com agenda. É, não precisa ficar nessa. Eu tenho que ficar falando o tempo inteiro a nossa agenda pro Rodolfo. <risos> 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 e aí ele sabe, aí ele marca outra coisa, aí ele lembra em cima da hora, aí ele desmarca, e aí não sei o que, e tá tudo bem, sabe? Eu sei que é um jeito mais livre de. de... Eu já sou livre, né? E aí juntou dois livros, se a gente não fala agenda o tempo inteiro, dá merda, tipo, vai cada um é. É, fazendo um programa, enfim. Até hoje, né? E tem podcast hoje, mané. Tinha... Realmente. <laughs> então eu acho que é, tirar um pouco a expectativa, essa coisa do, do o exemplo da mulher, ela ia sempre no jantar da avó e aí começou aquilo ficar maçante e não conseguia falar né eu já tinha um exemplo que eu tive um tereté não foi bem um namoro com um cara que tinha banda e aí ele tocava toda a quarta no lugar e chegou eu fui e falei assim ó oh, não vou vir toda a quarta não porque eu não quero ficar assistindo a mesma música, é, o... o mesmo show. O combinado o mesmo... não sai caro, né? E aí ele ficou, tipo... Beleza. Eu adoro esse ditado. O combinado não sai caro. Né? Então, é... se você chegou e avisou, ele já tá ciente. Porque ficava aquela coisa... Né? Porque tinha até as tietes, assim, como que é? Como, quando a pessoa vai toda vez. É fã-clube. Tinha, tinha até, um até fã clube, é. tipo, aí, o fã-clube. Aí, tipo, o fã-clube vai e a namorada não? é um clube, vai, a namorada não, porque eu não... não aguentava mais, ah, né? Não, eu aquilo. falava assim, gente, não, não preciso me prender, sabe? E aí foi tão libertador quando eu falei, ó, oh, eu não vou vir todas as vezes. E aí, eu, quando eu queria ir, eu ia, entendeu? Então é um pouquinho, tipo, de conseguir falar realmente. Agora, da agenda do final de semana, ou você toma a frente e fala, ó, oh, quero fazer isso, isso e isso, porque, se você ir deixando pra frente, realmente ele vai ou pensar no futebol, ou na mãe, é. ou na avó, e não sei o quê. Ou, ou. E aí você também vai se privando, né? Porque você, às vezes, tem as suas amigas que te chamam para sair, e você sempre Isso. fala: aí mas sábado não dá porque tem o jantar da aí avó, você do, do fulano. Aí, se você falar com ele a agenda e ele já falar não, de cara, não precisa ficar triste, você arruma outra programação vai pro museu chama alguém para sair e vai fazer suas coisas entendeu vai Porque arrumar às o vezes quarto vai faz tempo que você não arruma até sempre a, tem coisa para fazer até o rapaz quer também ter um momento com a família sozinho né uhum. e a e a menina como não fala ele também não fala né então é só uma questão de diálogo né isso é importantíssimo né os casais sempre dialogarem os seus, as suas vontades, os seus prazeres, né? em todos os sentidos, é, é muito importante isso. Eu queria deixar esse recado aí pro, pro pessoal, o combinado não sai caro. É isso. Mas em tudo, né? Na louça, no, no dia a dia, né? É... Independente do relacionamento. Independente do relacionamento. Se é bebê, se é colorido, qualquer um. né, sempre assim. E a mulher fica muito, às vezes, preocupada e Tomar mais à frente das coisas sem ter tanto medo de julgamento. Se ai, será que ela vai? Esses dias também teve uma moça que se consultou comigo na balada. Ela queria. Já estava três meses ficando com o cara, e aí chegou o dia que ela queria pôr um, um. E aí, estamos namorando? E eu falei, mas você precisa falar? Ah, eu preciso porque. É. Eu quero saber até onde eu vou, porque não sei o quê. E aí era uma preocupação, uma coisa, e eu falei assim, mas não tá gostoso assim? Você né? não acha que se você botar o dedo e... Ela, não, mas eu preciso saber se ele me, gosta de mim o tanto que eu não... Enfim. E aí a gente foi conversando. Uhum. E ela decidiu depois que ela ia dar mais um tempo do que já botar um. Mas isso é muito. É, eu, eu, eu parto do princípio que as coisas acontecem naturalmente, né? É, quanto mais pressão você coloca, talvez a coisa não saia do jeito natural das é. coisas, né? Então, eu deixo sempre acontecer naturalmente. Até que chega um determinado momento que você nem, nem pergunta mais: ah, você quer namorar comigo? Você já está namorando, né? Já tá ali, já tá em casa, na casa da pessoa. Pô, vê todo dia, Ela já tá namorando, gente, né? É. Então, sem pressão, eu acho que é melhor. Sim. E a... É, mas é porque as mulheres ficam muito preocupadas, querem saber, né? E é, o diálogo, falo, aí então é o diálogo. Vai ter que conversar. Tem que conversar, não adianta. Tá comigo? Troca uma aldeia, tá? troca uma ideia, tá comigo, é isso mesmo? Pá, não sei o quê, cai para dentro. Porque às vezes, se você der um, um chega pra lá assim, aí ou vai assustar, algo que poderia ir continuando naturalmente, né? Ou o cara vai falar, ih, tá botando pressão, não quero mais não. Já corta de vez. Né? Né? Mas vai de cada um. Isso vai depender muito do... de como aquela pessoa funciona, né? Depende muito. Né? Eu pedi a Bruna, gente, namoro três vezes. Na terceira eu falei, ah, foda-se. Esquece. Não é... vai rolar esse lance, né? Então, beleza, então deixa rolar. Aí depois sou eu que pedi. É, depois você que me pediu. Muito bom. É isso. Mas é isso, gente, conversem. olha. Conversem. Não deixe de comprar esse lançamento aqui, tá? A gente tem poucas unidades, já está sendo produzidas mais. Então, R$ 69,00 a gente entrega em São Paulo em até dois dias, em todo o Brasil, pelos Correios. Fora o nosso catálogo no site também, que é uma maravilha. Então, nesse carnaval, não deixe de brincar, de estar tá lubrificada. Tá leva o seu kit single. Leva o seu kit single. E vamos nos divertir, né? Porque. Usem camisinha. Depois de amanhã estamos embarcando para Arraial da Ajuda e Casal Sex se mandará notícias de lá, hein? Isso. Praia, Pena Areia, coisa linda, Caribe Brasileiro. Uh! Ai, que pariu. Ai, que delícia, não vejo a hora. Vamos logo, vamos logo. Então é isso. Então é isso. Muito obrigada, gente. Se vocês gostaram, curtam o vídeo, se inscrevam no canal e acompanhe os próximos programas. É isso. Obrigada, aí, galerinha. Rodolfo. Arrivederci. Bom carnaval. Bom carnaval, <laughs> gente. Esse é do frevo, né? Frevo. Esse rola lá em Recife, é.